e as lavouras de trigo do Brasil podem ser prejudicadas por uma massa de ar polar neste final de mês de agosto. Você já acompanha o Paracatu Rural nas redes sociais? YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Getter e outros aplicativos de áudio também. Pesquise aí Paracatu Rural e inscreva-se. Mercado Agrícola. A Bolsa de Mercadorias de Chicago para o trigo passou a segunda semana de agosto com preços mais baixos. Sem novas manchetes envolvendo a guerra na Ucrânia, o mercado volta as suas atenções aos fundamentos. A pressão de oferta da Rússia, com uma ampla safra e um produto mais barato no cenário internacional, derrubou as cotações lá em Chicago. Recentemente, o Egito realizou licitações de importação de trigo, preferindo o grão russo. O trigo dos Estados Unidos se mostra pouco competitivo. As informações são do portal Safras e Mercado. Agora o consultor Vlamir Brandalize vai comentar para a gente as movimentações no mercado do trigo, com tendência de baixa após dias mais calmos que envolvem ali aquele setor lá do Mar Negro. Aqui no Brasil a colheita do trigo avança. No entanto, produtores estão receosos com uma massa de ar polar que pode avançar pelo Brasil por volta ali do dia 20 de agosto. Mercado do trigo andou cambaleando aí nesses primeiros dias da semana, com pressão de baixa lá em Chicago, porque acalmou o Mar Negro mais calmo. A Rússia acabou fazendo acordo com vários países da África aí para fornecer os alimentos, fornecer trigo, então tirou a pressão. Houve também chuvas em pontos aí que precisava chuvas nos trigos, no trigo americano. Então, mesmo com a qualidade baixa, né, 41% de lavouras boas excelentes, segundo o USDA do trigo americano na semana, mas o trigo acabou tendo uma pressão baixista aí nos últimos dias. O mercado brasileiro segue com o trigo evoluindo, colheita em parte do norte do Paraná, São Paulo, colheita no Brasil Central e lavouras do restante do Paraná em fase de formação do cacho, enchimento de grão, lavouras gaúchas mais adiantadas também já na fase de formação de cacho e as lavouras mais jovens do Rio Grande do Sul estão na fase de crescimento vegetativo e perfilhamento. Essas poderão receber geadas que não sofrem, mas tem um temor aí que depois do dia 20 possa entrar uma massa de ar polar com geadas e aí um temor de pegar algumas lavouras de trigo que estão na fase de formação de cacho e aí tem perdas. Esse é o quadro que pode sofrer condições que está evoluindo aí o trigo nesse momento. Ainda não há uma certeza absoluta dessa entrada de massa de ar polar, mas tem previsão para isso. Pode ter problemas aí em algumas áreas do trigo. Mas eu vou dizer uma coisa para você, viu? É, se quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem e para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? E assim a gente finaliza o seu Paracatu Rural agradecendo a sua atenção e desejando que você, a sua família, seja produtor rural, seja profissional do agro, seja um consumidor dos produtos que o produtor rural consome, uma semana abençoada, que a graça do Senhor nosso Deus recaia sobre você e sobre os seus familiares e amigos. Que você possa passar os seus dias mais feliz, porque você está buscando sempre o auxílio de Deus. Que Ele seja a sua prioridade, que a sua família venha na sequência e que o trabalho e as outras coisas da sua vida venham bem depois. Primeiro Deus, depois a sua família, depois o trabalho, tá bom? Assim a gente finaliza então o seu Paracatu Rural, pedindo a Deus que abençoe vocês e a gente vai ficar esperando você aqui de novo, tá bom? Tchau, tchau, Deus abençoe. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação.
Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.